paciência do Argílio Raffi no boxe 8. Vai escabeceando um pouco. Vai se acalmando. Atenção foi dada a partida para o sexto páreo do programa. 1.300 metros, areia pesada. Prova especial, Alfredo Cestini. O Cara Branca pelo centro toma a ponta de gato. O Charles do Bronx corre em segundo. Pink Blue Hotel por dentro do Urgir em terceiro. Dance with Me correndo em quarto. Bjorgues em quinto. Mas a Verquires o Raff em sexto. Quinteto em sétimo. Entrada da grande curva em última corre Rick Yates na ponta de gato. Curva inteira. Pink Blue Hotel por dentro em segundo. Charles do Bronx corre em terceiro. Bjorgues corre em quarto. Raff do Urgir em quinto. Dance with Me em sexto. Quinteto em sétimo. Rick Yates corre em oitavo. Na ponta pela linha 2, Pontiano com cabeça, o Cara Branca, o Legato tem cabeça, Pink Blue Hotel em segundo, contorna a curva de chegada e entra pela final. Na ponta, Legato tem cabeça de vantagem, Pink Blue Hotel corre em segundo, o Charles do Bronx mais próximo, corre em terceiro, na quarta colocação, correndo Bjorgues na ponta, Legato, cabeça, Charles do Bronx avança para fora, vem tentar na primeira colocação, Legato se defende, não se defende, mas vai dominando o Charles do Bronx, livra cabeça e pescoço de vantagem, no dorso, Marco Ribeiro, tirou um correnteiro, Charles do Bronx. Em segundo, Legato vem voando, tomando a terceira colocação aqui para fora. Henrique meio de raia, vai tomando a segunda, vem de caça ao ponteiro na ponta. Charles Bronx sem pescoço, de vantagem, sem cabeça, avança para fora. Henrique emparelhado, totalizador, cruzando o disco final. Sem que possamos dizer qual foi o ganhador. Entra por dentro o Charles do Bronx, por fora Henrique. Pink Blue Hotel, Legato, Dance with Me, Bjorgues, Quinteto até o Turgilio Raff. Faltou Charlie, difícil para a prova especial, Alfredo Cestini. Versão 2023. Fotochar difícil. Levou lá por dentro o Charles do Bronx. Vitória de Charles do Bronx. Henrique atropelando muito meio de raia. Forma dupla. A dupla 27. Uma briga agora entre Pink Blue Hotel e o Legato melhor para Pink Blue Hotel. Com a terceira colocação. Legato lá por dentro. Foi o quarto. Depois vai passando Dance with Me, Be Your Guest, número 4, Quinteto, o número 5, e o Raff, o número 8, fecha a raia toda dele. Vitória de Charles do Bronx, Legato entra com cabeça, o Pink Blue Hotel corre segundo, Charles do Bronx. Agora o Marcos Ribeiro passa chicote para a canhota, dá só uma alertadinha, dá outra. E aí, ele vai dominar o Legato com certa facilidade, mas descontar demais meio de raia o Henrique. Vem aqui para fora com o chicote na canhota o Henrique. Vitória de Charles do Bronx, mais castanho de 4 anos. Carrossel encantado na Sky My Doll, por Sky Missa. Criação propriedade do Aras do Muro, treinamento Antenor, Menegolo Neto. O Joque Marcos Ribeiro, 1 minuto 15, 87, 1.300 metros, área pesada. Charles do Bronx chega a 5 vitórias em 11 atuações.